E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como que eu faço a misturinha do creme Nivea da latinha azul com o óleo de rosa mosqueta. E essa misturinha, gente, deixa a sua pele incrivelmente linda. É sério. Eu já faço há algum tempo, então resolvi vir aqui compartilhar com vocês a minha experiência com esses dois produtinhos, que no caso seria esses dois lindos aqui. Esse aqui que é o creme Nivea, que é da latinha azul, que é um creme muito antigo. E eu uso o Rosa Vit, que é o óleo de rosa mosqueta, que eu gosto muito, que é, no caso, da abelha rainha. Quem gosta, quem tem óleo puro também de óleo de rosa mosqueta, pode utilizar, mas eu gosto muito, ele dá muito certo na minha pele. Então, por isso, eu uso esse. Para quem quiser também saber um pouquinho mais sobre o óleo de rosa mosqueta, no caso, esse óleo de rosa mosqueta, eu já fiz um vídeo aqui no canal e eu vou deixar linkado aqui em algum lugar da tela que eu sempre me confundo.